gente. Hoje nós vamos mais uma vez pescar, ou pelo menos vamos tentar pescar, não é verdade? De repente, se a gente não pescar, mas já valeu pelo menos pelo passeio. Tudo eu, a minha esposa. Bom dia, gente. Madalena, minha filha Débora. Bom dia. Ela falou um bom dia muito fraquinho. Bom dia, gente. Tem que falar um bom dia mais forte. E tô levando para conhecer o lugar o meu cunhado, minha cunhada, minha neta e outro cunhado que é o Dadinho, vocês já conhecem. Esse caminhozinho aqui foi aquele que eu gravei aquela vez. Então nós vamos tentar pegar alguma coisinha lá. Vocês sabem que cidade grande, ainda mais aqui próximo Campinas, Jundiaí e tudo mais, os rios não são muito bons para pescar. Então a gente tem que sair fora da cidade, andar uns quilômetros para encontrar um lugarzinho bom. Então nós vamos voltar lá, tá bom? É isso aí, gente. Eu vou gravando com vocês por partes, como eu sempre faço, porque senão fica muito cansativo só ver mato, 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 né? Esse caminhozinho aqui é apertado, gente. Então a gente tem que andar devagar. E acabamos de encontrar uma caminhonete ali, tem que ter muito cuidado e educação, né? Um quer ir, outro quer voltar, tem que saber lidar. A educação em primeiro lugar. E meu cunhado tá vindo lá atrás, então tem que tomar um certo cuidado para ele não ficar muito para trás, ele não conhece o caminho. Deus que hoje amanheceu menos frio e não choveu. Nós oramos a Deus ontem, lembra? Lembro, acho que eu lembro. Se fizesse um bom dia e Deus tem nos atendido. Um amigo nosso, querido, que é o Ronaldo, que foi com a gente da outra vez, ele disse assim: ah, mas está muito frio. Só que Deus mudou mais uma vez o quadro. Tava frio mesmo, ontem tava frio. Mas hoje amanheceu um dia muito agradável. Espero que todos hoje possam usufruir desse dia, porque está muito bonito. Passando aqui para cortar pedágio, então olha só como é que tá isso aqui, é bem apertadinho mesmo. Só vou passar um carro. Mas vai até isso, corta. Passar com cuidado, senão pega a lateral do carro. Conversando aí. Prosiano. Prosiano. Baiará Terra. Bom dia! Bom dia! Tá bom? Viu o dedinho dele? Não. Bom. Sim. A gente bota o dedão pra fora, né? Bom dia! Bom. Sim. É. Ele colocou assim? É, ele colocou o dedo assim. É cifrão de tudo, né? Ou se é.
pessoal, nós paramos aqui para tirar umas varinhas, porque a gente tá com só com duas varas ali. Aí encontramos esse bambuzar aqui, enorme. Aí paramos aqui. Esse que é meu cunhado, ó. E com o cunhado do Cícero. E esse é o Circinho. Ô, gente! O senhorzinho. Ó o senhorzinho, Cicinho, ó. Valeu, irmão. Tirando umas varinhas para aumentar a nossa traia de pesca. Como nos velhos tempos, em que a gente tirava varinha de bambu para pescar. Porque a outra que a gente tem lá, nós compramos. Tá conseguindo, Dadinho? Tá tirando com canivete? Ah, ajuda também, né? Né? Ajuda também, né? Passou uma caminhonete ali, não quis filmar. Vai embora. Dando certo aí, Circinho? Tirei uma já. Ó, já dá pra, oh, pra brincar um pouco. Lá a gente tem que dar um grau nela. Eita! Legal, uma coisa que eu tenho lá no carro. Eu trouxe a... O quê? O quê? Eu ia trazer uma torquês. A torquês ia me ajudar a cortar esses pontinhos aqui. Ah. Mas já ajuda, ó. Ah, gente, tirei quase com o canivete. É mesmo. Tá vendo? Tá. Cada um usa a sua arma. Eu não tenho outro facão. Nossa, carro, se nós podíamos ter trazido. De carro, de Cabo Branco, não tá no carro? Podíamos ter trazido o Miguel, né? Nem lembrei. Tá bom, de outra vez. Mostra aí, canivete. Ah, gente, é o seguinte, eu tenho um canivetinho aqui. Os antigos vão saber disso. Já coloquei uma vez numa filmagem dele no canal. Ele é pequenininho, dá pra fazer um cigarrinho de palha. Aqui, ó. Paeirinho. Aí um senhorzinho lá de Minas colocou esse cabo pra mim. Você ganhou ele de quem mesmo? Eu fui numa recicladora, tava lá jogado e o rapaz falou que eu pudesse pegar, eu peguei. Aí ele colocou pra mim esse cabo aqui de fundo de tanquinho de lavar roupa. E aqui é panela, ó. Fundo de panela. Aí passamos uma lima, pronto. Ganhei um canivetinho pra fazer cigarro. Mas como eu não fumo, eu vou ficar só na... Desbasta a vara, então. É. Agora estamos já fazendo o nosso... A nossa gravação. Eu quase não apareço. É, ele arrancou ali. Tá certinho, é isso aí mesmo. Tá certinho, agora você fez um bem. Aquele galho ali, ó, ele estava bem aqui no meio, gente, ó. Tava nesse rumo aqui, ó, que eu tô mostrando, tá a minha neta aqui. Um pouquinho pra cá. Meu cunhado puxou, porque tava atrapalhando passar outro carro. Então, antes de outro carro bater naquele galho ali, ó. Ó, ele puxou com força, ó. Agora já ficou bom, agora já não tem mais problema. Vai fazer graça aí, cai. Vai fazer graça aí, cai. Tô gravando, hein? Ah, manda pro Faustão. É, eu tô gravando, eu gosto dessas coisas, vai. Vai, meu tempo de criança, vai. Nós somos lá com o Morro do Cerro. E tinha um cipó, sabe? Uma árvore assim. Eu tô com medo. Pena que naquele dia não tinha celular pra gravar. Aí o Cícero pegou e grudou no cipó assim. Ah, meu tempo de criança. Quebrou. Tem que pegar mais em cima. Vai sujar sua roupa, ô. Você não pode ir pra beira do rio com roupa suja, ô. Tem que ser com roupa limpinha. Lavou com sabão homo. Ó o celular no bolso. Aí quebra o celular, vai ficar reclamando. Vai, ó a ideia. Não, tem que ser ao contrário. Pera aí. Sobe ali, ó. Sobe ali no barranco ali. Isso, aí pra você cair aqui no meio da rua. Eu vou pegar uma
na estrada. Eu levo lá, você gruda e vem pra cá, ó. Deixa eu pegar uma batata. Vai lá, vai lá. Se você cair que nem uma batata, mas não filma não. Pode ser que nem uma abóbora também. Você pode cair que nem uma abóbora também. Já perdeu a coragem. Vai na lama aí, vai na lama. Vai na lama com o tênisinho branco. Vai, isso, pede. Ah, mamãe. Aí, mamãe, é meu tênisinho limpinho, mamãe. Aí, no carro você não vai entrar assim mais não. Aí tem mesmo. Tem água aí também. Esperta. Eu só quero ver o meu carro sujo. Esse tênis aí, tudo sujo de lama. Olha lá. Aí, ó, o que você fez, ó. Pega a bombona ali, Débora. Pronto. Gente, parece que nem vão pra beira do rio. Vamos lá, gente. Ó, nós estamos perdendo de pegar peixe, hein? Por isso que eu tô ligado. Nós estamos perdendo de pegar peixe. Ó, vamos lá. Vamos lá. Tira a locha, tá afinando o barro. Viva, dá uma sonora. Vamos embora. Tá? Olha, gente. Nós estamos indo no caminho. Entradinha, né? Já. Só pegar esse.
animais comendo poeira. Eu não pensei nisso. Ai, Circinho. Me perdoa porque eu esqueci de você. Vou apanhar quando chegar na beira do rio. Esqueci do meu cunhado, tá comendo poeira lá atrás, ó. Tanto é que ele ficou bem pra trás, olha lá, ó. Não dá pra ver, né? Acabamos de chegar no lugar onde nós vamos passar uma boa parte do nosso dia. A chave tá aqui, bem, ó. Abre aí o fundo. Deixa eu abrir aqui pra Madalena poder pegar as coisas. E agora, mostrar pra vocês ali o lugar que nós vamos ficar uma boa parte do nosso dia. Tia, a senhora trouxe as cadeiras? Nesse lugar especificamente nós não viemos da outra vez, mas o rapaz disse para mim que não tem a necessidade de estar lá onde nós estávamos, porque aqui também é muito bom. E de fato é mesmo, olha que sombra agradável e olha aí a beira da represa, tá vendo? Lembra que eu vim na outra gravação com o drone até aqui na frente? Eu vim com o drone até aqui, ó, tá naquele bico ali. E olha só, vamos ver se a gente é bem aventurado hoje pegar alguma coisinha aqui. E se não for, e se a gente não conseguir pegar, pelo menos o fato de ter vindo aqui já valeu a pena. Hoje não dá pra nadar porque tá frio, senão íamos cair na água aí e passar umas horas aí. O pessoal tá ali descarregando o carro, ó. Vem, Débora, ajudar? Vou pegar as coisas iradas aqui. Pão, aqui a salada. Agora é leite humano. Vou deixar as transações sem confundidas. Estamos descendo aqui. Nosso lugar onde a gente vai ficar. A gente já montou lá. Quer dizer, tá montando, né? Minha tia e minha mãe tá pegando lenha. Meu tio da gente tá deitado ali. Vou mostrar pra vocês. Bem deitadão. Né, tio Dadinho? Bem deitadão. Aí minha mãe e minha tia estão pegando lenha ali. Tia, tem lenha aí? Tá lá, amiga, ó.
Tô gravando. A lenha? A lenha? Não chama não. Oh. Ah, já tá aqui já, ó. Ó a lenha. Agora o riozinho. Muito bom. Muito bom. Essas panelas aqui, hein? Aqui, ó. Tem bolo. Aqui eram essas cadeiras. Cadê? Ah, tá ali. As outras cadeiras tá ali, ó. E aqui, onde meu tio tá deitado. E ali onde tá o colchão, é pra gente poder deitar. Sei lá. Agora não sei onde a gente vai fazer o fogão a lenha. Acho que é ali, ó. Aqui, ó. Acho que é aqui, não sei. Ou ali. Vem aqui, ó. Nessas madeiras. Acho que não, né? Sei lá onde vai fazer. E é isso. Vamos ver se eles estão descarregando mais coisa lá. Olha que lindo. Muito bonito. Bora lá. Vó, tem mais coisa para descarregar? Eu vou subindo. Preto, aí tem um poço do grau aí, ó. Vó, a gente podia pegar a rede. Que poço que eu falei pra você? Ah, sim, vou pegar. Hã? Ó, não entra, eu pensei que pegando a coisa de filmar. Tripé, no caso, né? A coisa de filmar. E o tripé. Pegando o tripé. Mas eu não sei não, viu? Moro na casa, trabalho no serviço. Não liguem minha mãe falando no fundo, tá, gente? Acabou de levantar. Acabei de levantar agora? Acabei de acordar. Acabou de acordar. Deixa eu colocar aqui, ó. Eu pedi pra minha avó pegar a rede, porque ali do lado tem umas pessoas que elas colocaram a rede na árvore. Então dá pra gente pegar a nossa rede e colocar na árvore também. Tem duas redes ali, pra descansar também. Acho que a gente vai acender o fogão ali pra poder... fazer alguma coisa. Acho que a gente vai fazer almoço aqui. Tá quase na hora do almoço. Ou as varas. Minha mãe tá pegando as varas de pescar. As varas. Tem que olhar pra cima, cabeção. Pai! Vó, o que mais tem que pegar? Fala oi, vó. Oi? Ó, leva isso aqui e esse negócio aí pra acender o fogo. Aqui a cabeça. Tá. É? Só olha que o capacete tá bom. Ó, tô levando aqui pra poder acender o fogo. Bora lá. Ô tia, onde eu vou colocar esse negócio de acender o fogo? É só você colocar lá perto onde vai acender o fogo. Tem nenhuma tábua aí na... Ah, então eu vou colocar aqui mesmo. Vou colocar aqui, ó. Aí. Agora eu vou lá. Eita, foi um negócio na minha mão. Eu tô filmando que ela mandou ela filmar. Tá filmando pra fora, pra baixo. Eu tô vendo você filmar pra baixo. Mas não tá indo muito, não. Bora lá. Eu acho que vou lá pegar a rede. Nossa, eu já tô com calor já, gente. Tava muito frio. Agora eu tô com calor. Que, né, vai movimentando. Tá usado já, isso aí? Só pegou a rede, vó? Tá usado, deixou aqui, Lourdes. Pra usar o outro lado. Pegou a rede, vó? Pegou a rede? Não. Ó, você tá usando o outro lado do papel, viu? Daí, essas coisas aí? Não, esse aqui não vai, não. Ah, tá. Hã? Que vai é isso aqui, ó. Os bonés. Obrigado, vó. Pode desligar agora, Lívia.
Bom, gente, nós estamos aqui agora montando o nosso lugarzinho para a gente poder ficar. Dá uma olhada como é que está ficando. Aqui nós temos a água, deve ter garrafa com suco, as varas que nós vamos preparar. Eu trouxe agora também, pela primeira vez, depois que eu desfiz a minha parte de traia de pesca, trouxe chumbada, trouxe anzol, lógico, né? Como é que eu vou vir para a beira do rio pescar? Cabeça, se você não traz anzol, rapaz, para com isso, moço! Não quero dizer que faz tempo que eu não tenho, então agora eu comprei e ganhei um pouco também, tá bom? Vou deixar gravando um pouco aqui e vou cuidar lá. Mas se ele esconder essa sábada, não falou nada pra nós.
Quando é bota de volta, né? É. Acaba aí? Onde elas estavam lá? Ah, vai porque é aqui pro lado de Araras aqui. Que tava aqui? É... Escondeu? Faz tempo. Tinha que saber daqui. Nova encarnação. Ah! Eu já tinha vindo aqui já. Eu fui. Ah, tá. Vamos deixar lá porque foi balão aqui, ó. Esse prego martelo, é só pregar ali. Ó, naquela. Acho que não tá falando aí pra você. Tá no caminho? Ah, peraí. Joga ele pra cima. Lá da alta, né? Verdade. Eu não vou correr muito longe. Vai, mãe. Galena, puxa. Agora com a tábua aí, Galena. Ele escondeu da outra vez que eu vi aqui. Aí é, Preto? Eu escondi ele super bom. Vai ficar de novo, né? Ah. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Ficou alto, né, Preto? Ficou muito alto em relação a ele. Ah, eu vi ali, ó. Aí, é alguém que trouxe pra esse propósito. É, com certeza. Aí vem, tá. Olha lá o nosso lenhador. Foi buscar lenha, Maria Chiquinho. Lenha. Ali tá a Maria Chiquinha, foi buscar lenha ali. Vai dar certo aí? Não sei, filho. Mãe, deixa eu filhar. E ó. Nossa, Lívia, pelo amor de Deus, que usa óculos. Eu tô achando que era esse negócio aqui. Aí tinha um negocinho. Preto, tu vai mexer, nem que eu vou guardar isso aqui. Que não vou usar aqui mais, não. Então tá. Então tá. Agora aprontar as varas pra ver se pesca alguma coisa. Vai ajudar, né, pegar. Meu Deus. Oi, Dilur. Você foi fazer no mar. Maria Chiquinha.
que você foi fazer lá no mato. Não era eu que devia estar cantando? Eu precisava cortar lenha, Genaro, meu bem. Ó, o Genaro, o Genaro tá aqui, ó. Genaro, olha aqui, Genaro. Vai pro The Voice. Lenha. Maria Chiquinha. Você viu que ela foi no Rio Bispo Coi? Olha aqui, ó. Liv, eu dei pra você uma... Não, tá coçando aí, fala. Não sei o que foi que ficou. Não tô falando aqui. Ó, oh, lembra? Ficou vermelho na hora. Aí ficou assim. Bem molhado. Deixa eu ver. Fica. Deu mais aqui lá. Ai! Que? Tô vendo minhoca aí, Lívia. Cadê? Aí, tira esse. Aí. Nossa, achei que ela ia bater. Eu achei, mas eu achei que ela ia um bicho. Não é muito não, é? Ô Ben, tá gravando ali, nega? Tá, gravando eu de copo. Ela tá muito. Ela tá muito funda. Se eu botar bom, é mágico. Se eu botar bom, um buraco. Deixa eu botar. Vai, pega! Tem um texto de minhoca. Pega aí! Não, não quero não. Nossa! Meu Deus! Tem três quer, minhocas aí. Quero, vó, quero. Cortou ela. Põe com terra, põe com terra. Olha! Não tem problema de cortar não, porque nós vamos cortar ela. Vai vir. Depois onde eu vou levar minha mão? Uma no rio ali, torneira, né? E agora, né? Você viu, tio? Eu achei ela... Olá. Achei uma boinha, preta. Nossa, muito legal. Achei uma boia. Olha, pessoal, achei uma boia. Ele vive. Quebrou o pininho, né? Ah, vem jogar de volta. Hã? Oh, isso tudo aqui. Mas aí você não vai queimar? É. Mas é. O que você jogar? Hã? Agora tá bom, Dalena. Não. Como será que inventaram o nome dela? Minhoca. Deus colocou, né? Minhoca? Ela tava assim, aqui ó, eu puxei, a mãe viu. Eu puxei ela, ela virou elástico, vó. Tá, menina, vó. Hein, vó? Eu puxei ela, ela virou elástico, ela tava presa. Amada, né? Hã? Vocês vão usar, olha onde? Hã? Mas já pegaram? Vó, cadê o lixadão que eu tava com ele? Ô, Galena. Oi, vamos usar, olha onde? Será que ele não trouxe anzol, rapaz? Oxi, tá tudo aí dentro? Você tá dando pra trazer danzão, né? Olha, ele separou um monte de anzol. Ô Cícero! Cícero, não trouxe anzol? Trouxe. A caixa. Não tá ali não. Não trouxe? Meu Deus do céu. Como é que vai pescar? Ficou na outra caixa. Ai, Jesus. Mas não tava montada. Ah, a caixa que a Madalena falou pra mim. O anzol ficou lá. Agora. Meu dedo não tá desligando, Cícero. Acabou com a minha graça. Cícero. Agora. Meu dedo não tá desligando. Não sei o que tá acontecendo. Cadê a de Lourdes? Olha aqui, vó. Tamanho dessa minhoca. Cada minhoca. Minhoca gigante. E dá gosto, hein? Eita. Essa daqui é gigante, ó. Né? É. Ai, ó. Ui, ela é peluda. Ela é peluda? Não é minhoca, não. Não, é terra. Tem milhão aqui. Ó. Oi. Como é que você vai fazer o rubão aqui? Tem daquele árvore, jeito que você sabe. Tem árvore. Ali tá fazendo o fogão. Só assim tá bom, Maile? Ah, acho que tá bom, né? Termina de ter que cobrir esse buraco aí, porque esse buraco vai a lenha. Esse buraco aí no fundo. Aqui? É, cobre ele. É, enterra ele. É minhoca aqui. É? É, dá uma cavadinha e já sai minhoca, né? Tem mais aqui, ó. Tem? É minhoca. Aqui, ó. Vem aqui. Mãe, cadê a chapa? Cadê a chapa? Tá não. Tá. Tá? Vai, fechou tá. Então. Então tô com ele. Ah. Ah. Eita, tia, tá subindo. Achou mais, Jorge? Tá.
muitas. Tem mesmo, tem uma gigante aqui. Fazia as crianças aqui. Ó. Nossa, parece um emaranhado de cobra. Então. Um monte, gigante. Preto. Joga o imã lá dentro. O quê? O imã. Joga o imã. Pesca de imã. Tá falando pra internet. Eu vou pegar pro seu imã. Segura aqui pra mim. Aqui, ó. Pesca magnética. Manda ali assim, ó. Ó. Ah, pra pegar, ver se tem metal tem aí. Coisa? Quer jogar? Aí. Mas sem enroscar, tem problema não? Não vai enroscar, né? Não. O certo é jogar em lugar profundo, né? Assim, de cima. Mas já vi, gente. Deixa eu jogar então. Vai que pega um anzol, né? Vai que pega um anzol. Né? Aqui, ó, o meu é menor. Põe a cordinha que ele amarrou. Menor mesmo? Não, ele tem que amarrar a corda maior aqui. Mas pode jogar isso aqui então? Pode jogar? Pode. Gente, nós somos tão bons pescadores que nós esquecemos o anzol, sabe? O Cícero estava montando as caixas e fazendo limpeza e deixou dentro da outra caixa. Mas o meu cunhado vai jogar esse aqui, ó. Quem sabe ele pesca o anzol lá dentro, né? Né, Preto? Então, vamos ver, né? Porque minhoca nós tem bastante, só não tem um anzol. Isca tem. E... Vara tem. Vara tem. Linha tem. Linha tem. Tem. É. Tem tudo aqui, ó. Só falta o anzol. Aí o Cícero foi ali nos pescadores que estão ali assim, ó. Vê se eles arrumam pra nós. Que pescador bom que nós somos, hein? Olha os gravetos, Dadinho, ó. Então ele desaprendeu como é que faz fogo. Não, mas primeiro eu coloco o pau, que não é tão grosso aqui, né? Aqui, ó. Primeiro eu coloco isso aqui, ó. Só que não vai cair isso aí não, Dadinho? Dadinho, isso aí tá seco, né? Isso aí vai cair? Tá aí. Dadinho, claro. Vai cair, Dadinho? Joga a veta. Dadinho. Vou jogar. Aí, caiu. Olha lá, olha lá, vai jogar. Jogar o quê? Olha lá, vamos ver, a primeira pesca. Tá puxando? Tá puxando? Tá puxando aí, ó. É imã. Depois aí na ponta. É imã. Não, tem isca. É imã. É imã, não tem isca não. Ó, pega, vê se tem algum metal lá. Viu? Às vezes acho alguma anzol. Tá puxando, Preto? Tá? Tá puxando? Olha, tá batendo aí. Eita. Eita, isso é grande, hein? Nada. Nada, vamos de novo. A cabeça aí, gente. Não, segura a ponta lá. Não, deixa eu lavar minha mão primeiro. Pera aí. Tá, deixa eu segurar. Espera um pouquinho, tá? Deixa eu jogar primeiro pra cima. Não, você vai esperar lavar minha mão. Vai cair dentro, não? Vai cair no rio, não? Ele tá caído pra dentro, né? Esse alambradinho aí? Segurou? Tá aí. Você tá zoando com a menina, né? Você tá zoando com a menina. Não, porque vai ficar mesmo. Vou jogar bem longe agora. Tomara que esse imã não escapa, né? Segura, segura, senão. Pessoal, se eu jogar, você passar do rio. Olha lá. Mira, cadê o pote de minhoca? Tá ali, ó. Ah, tio, eu tô fumado isso. De longe. É, eu, esticou, ó. Tá vendo? Foi. Tem que segurar na pontinha lá que eu vou jogar. Ah, saiu pra fechar com imã? É. Peraí, tá afundando ainda, ó. Não chegou no fundo, não. Vou pescar o anzol. Olha lá, tá descendo, ó. Ó, ó. Tá descendo ainda, ó. Uhum.
Era bom lá em cima daquele... Aquela pontinha lá, ó. Aquela coisa de material lá. Oi? É óleo diesel. Mas não joga agora não. Não vou usar isso aí agora. Ah, não vou usar não. Só deixar aí pronto. É, só pra deixar pronto. Ele gruda no peixe? Hã? Ele gruda no peixe? Não. Peixe, sabe o que falaram aquele peixe facão? Peixe elétrico. Peixe elétrico. Nossa, viajei agora. Viu? Claro que não. Pescou o que aí, preto? Hã? Hã? Deve ser ferro nesse barro, né? Ferro. Ó. Porque gruda? É. Hã? Ferro. É, né? Você deve ter ferro aí sim. Ó. Ó. Tá vendo? Ó, o que faz, ó. Ah, deve ter ferro sim. É? Ó, ele puxa, ó. Pô, tem minério de ferro, então. É. Será que foi mal? Não, pode até comer. Não. Bom, é bom pra, pra anemia. Tá. Bom, vamos jogar mais, então. Limpa ele pra ver, preto. Não sai, ó. Tá vendo? Não sai? Quer dizer, passa na mão, né? Olha como é que sai, cara. Olha que legal. Ele volta. É, ó. Deixa eu mostrar de perto. Oi, mandador. Ó. Dá pra ver? Ah. Bom, aqui no celular não consigo ver, não. Tem que apertar, acho. Então. Deixa eu ver. Ó. Tá vendo? Na minha mão. Ai, que legal. Você viu? Ah. Que legal. Ó. Aí, ó. Ó. É pedacinho de ferro, Dadinho. Ferro. É partículas de ferro. Aí, ó. Aí. Que legal. Que isso, hein? Deixa eu jogar de novo. Segura lá. Dadinho, segura lá. O Adé, a Lívia. Cuidado pra você não ir junto, hein, Lívia? Não, ele... Lívia, a ponta. Segura na ponta. Vê na pontinha agora. Vou jogar mais longe. Você não quer? Vamos fazer um café? Vamos. Quer fazer lá em cima? Na pontinha mesmo, filha. Na ponta, só na ponta, só. Tá. Só não pode ficar embrulhado. Não, não vai. Aí, pega Dadinho lá pra ela. Vai puxando assim, jogando pra frente. Foi. Tá colorido aí? Tá bem colorido aí. Vem lá pra cá. Mas vai que vai? Vai enganchar aí no... Não engancha não. Vai daí, Dadinho. Sai, Dadinho. Pegaram a sua... Delivery. Ô, Débora, vai pegar na sua testa aí. Aí, Débora. Débora? Já pensou se ele vir pra trás? Peraí, deixa eu filmar. Peraí. Vou filmar de frente também. Peraí. Vou jogar meio aqui, ó. Pra lá, agora. Peraí. Tá escuro. Vai, já é vai, preto. Cuidado pra você não ir junto, hein? Vamos ver o que vem agora. Vai amarrar aí, Dadinho. Amarra com bem foice, hein? Mais? Só ferro mesmo, hein? Aí, ele volta. Que coisa, deve ter outro tipo de metal aí também, né? Ó. Tem que passar o detector. Eu quero fazer xixi. Acho que ele não trouxe. Bom, gente, agora que vocês viram já dois lances de imã, agora eu vou parar para fazer outra coisa. Que cara é essa, Dilúrgio? Joga tão
Mas sabe o que que é? É o vento. O vento, ele impulsiona para trás. Não vou lá não, porque ela foi usar o banheiro, tem que esperar, né, gente? Gente, a minha filha encontrou um pé de limão ali. Tomara que não seja limão bravo, né? Olha aqui, ó, já vai servir para temperar a salada, ó. Gente, que maravilha! Tem quatro? Quatro, né, que eu tô vendo. Olha que maravilha! Estavam nos esperando. Né? Esse aqui tá pequenininho, cheiro gostoso. Quatro. Tá ótimo, vai dar até para fazer uma limonada. Vamos lá. Guardar os limãozinhos? Vou lá em cima no carro fazer um café. Até o Cícero conseguir os anzóis. Se tiver preço com o aparelho, papai que pega, né? Pega! Ai, pega ai. Sim, viu? Se tiver com peixe que usa muleta, que tem. Como é que chama aquele metal na perna lá? Pino na. Pino! Na espinha! Pega tudo! Pegou, Cícero? Pensa numa família abençoada. Olha lá, chegou o Circinho, conseguiu? Conseguiu o anzol? Só ferro. Tá saindo ferro. Conseguiu? O que precisar. Olha lá, é gente. É só pegar, ó, lá. Faltou isso pra nossa traia. Mas graças a Deus, que Deus é provedor. Eu vou voltar lá fazer a matéria com eles, porque eles foram muito gentis. Muito gentis mesmo. Porque o que precisar é só pegar. Olha, minha barriga tá roncando, gente. Cícero, nós já fizemos ali uma pesca, só que só saiu partículas. Oi? De. Tipo, que precisar o peixe. Só saiu o aparelho do peixe. Café nós temos. É? Eu vou fazer. Vai lá, ele colocou uma água. Café nós temos, hein? Ô, vô. Oi? É, só saiu uma. Então eu vou lá fazer o café. Gente. Joga mais no fundo. Minha vó tá fazendo um cafezinho, né, vó? Né? Quem gosta é um prato cheio. A vó não gosta, né? É. Mas eu tenho prazer em fazer. Tá ventando aqui, gente. Tem que fechar alguma porta. Ixi, é a de trás ou aqui? De trás, galera? É de trás, né? Deixa eu ver. Tem mais vento. É. Fica aqui na frente. Mas eu durei o fogo. É uma índia. Uma índia. Tá saindo uma índia ali do mato, ó. Índia. Mostra ali. Tá vindo uma índia ali do mato. Não, que feia. Nunca tinha costurado o quê? Ah, sua avó derrubou tudo. Nossa. É isso! Daqui a pouco nós estamos indo pra lá. Olha que linda! Eu vou vir sim! Viu que liga aquele meme do cachorro? Vou filmar? A menina. É, deixa esse cachorro me dar rua pra você, meu. Você quer ser? Ai, ai, esperar, né? Como mostra que tava aqui, essa tesourinha aqui que eu não entendo. Ai, meus cabelos! E a pequenininha. Olha só. Entrar, né? Agora, e é isso, gente! Aí. Olá pessoal, eu vim aqui especialmente agradecer uma família que me arrumou os anzóis, porque eu saí de casa e não é que eu esqueci os anzóis, pensa no cabeção, trouxe o resto, não trouxe os anzóis, eu vim aqui, então eles me arrumaram os anzóis, então eu vou agradecer eles ali agora, certo? Pessoal, é o seguinte, eu estou aqui na beira daquela represa que eu vi a semana passada, e esse senhorzinho aí, que eu nem perguntei o nome, ingrato sou eu, né? José? José, bom, tinha que ser José mesmo. Os Josés que Deus tem colocado na minha vida são assim. O seu José, vou até me aproximar mais. Ele me arrumou na traia que ele tem aqui, ó. Tá aqui no cantinho ainda, né? É, tô um pouco lá na frente. Ali na frente, ó, uns anzóis. Essa aqui é a sua senhora? É. O nome? Maria Inês. Dona Maria Inês. A minha esposa é Maria Madalena. Oi, e essa aqui é Maria Inês. Beleza. Então eu vim agradecer ao senhor. Essa moça bonita aqui que perguntou pra mim o nome do canal, que ela quer assistir. Ó, daqui um dia você vai estar lá no canal do Cícero Madalena, tá bom? Cícero Madalena. Você vai, qual é o seu nome? Nicole. Então, aí dá isso que eu ia falar, você já fez, dá um positivo pro pessoal. Quer mandar algum abraço pra alguma coleguinha sua, Nicole? Quer aproveitar? Larissa. Pode ser, Larissa? Olha lá. E ali, ó, eu conheci um outro casal, tá com o seu José. E ele também estava aqui, se dispôs a nos ajudar, já nos ajudou, e é dos nossos, gente, ó.
Que inclusive a esposa dele tá grávida. Qual é o seu nome? Wellington. Wellington. Ô, nome difícil. E ela é? Débora. Débora, o nome da minha filha que tá comigo aí. Ah, é? Tá de quantos meses? Eu tô de 5. 5. Pois bem, eu já menti lá, falei que estava de 9. Aqui, gente, ó. Então esse pessoal aqui, eu faço questão de registrá-los porque me socorreu. Imagina você chegar no açougue e não ter carne. Eu cheguei aqui e esqueci, sabe do quê? Dos anzóis. Trouxe então, tudo e esqueci dos anzóis. Esqueci do anzol. Se não é o seu José e a família tá aqui, ó, eu ia passar o maior carão. Só ia fazer o almoço, então eu vou fazer o almoço lá já. E voltar para casa. Eita. Seu José, eu quero te agradecer. Deus continue abençoando o senhor, viu? Obrigado. Nunca falta anzol para nós, tá? Opa, com certeza. Porque eu também agora vou levar até a mais, você quer saber? Mas 5 anos lá no top, pegar um pedacinho daí. É. Então vocês vão estar... Hoje é sexta, isso. Sábado, acho que domingo posta esse vídeo no canal. Vocês vão se ver lá, tá? Sim, canal do Cícero e da Madalena, tá bom? Sim, muito obrigado, viu, dona Maria Inês? De nada, mas... Ô, moça bonita, dá um abraço aqui pro pessoal, um tchauzinho assim, ó. Aí, muito bem. Wellington, Deus abençoe você. Amém. Muito obrigado pelo carinho, viu? Amém. Então, vamos colocar esse pessoal conosco e a partir de hoje ter mais uma família como amigos. Com certeza, obrigado. Gente, é o seguinte, a dona Maria Inês está ali pescando... E ela foi abençoada, pegou um peixe até grandinho ali, dá mais ou menos o quê? Uma chave. Chave é isso aqui, pessoal. Tem gente que não sabe o que é chave, ó. Chave é isso aqui, ó. E palma é isso aqui. Aí, colocou ali, eu olhei aqui e falei, mas o que que ela fez, ó? Ela disse que aprendeu. Foi com o genro, foi? Foi com o genro. Ó, pegou um galão de 5 litros. Vou até mostrar de ladinho pra vocês entenderem. Seu José cortou aqui, foi o seu José que cortou, né? Foi. Cortou aqui. Olha lá, a festa lá dentro, ó. Ó, tá vendo, ó? Olha lá. Pronto, mais um que vai copiar. Quer dizer, eu vou copiar e vocês que estão vendo o vídeo vão copiar também, né? Mas aí ela tem que ganhar um prêmio, vocês estão aprendendo através dela. Seu Zé, você está perdendo para sua esposa, é? Oi? Tá perdendo? Não, não está perdendo não, pegou um lá. Olha lá, seu Zé já pegou um lá. Cará, né? Você não tá pescando por quê? Ô? Por que você não tá pescando? Só com a nenê, né? Você é mulher por enquanto. Ah, né? Tá certo. Aqui tem 17. 17 o quê? Peixe. Nós pega tudo ele, fica pra nós tudo. Come. E eu subi ali agora, que o pessoal tava fazendo um almoço lá, eu vou almoçar. Vocês querem subir lá também? Obrigada. Ah, obrigado. Quer tomar um café, só correr lá, viu? Tudo bem. O café nosso a gente coa na hora. Eu sou meio enjoadinho pra lá de café, eu gosto de café coado na hora. E outra coisa, quase ninguém gosta, sem açúcar. Nossa, sem açúcar. Eu adoro. Eu aprendi isso aí com um médico, ele que ensinou. Porque o café já tem um açúcar nele natural, você coloca o açúcar de cana, aí pronto, vira um veneno. Diz ele que é isso, eu tô confiando no que ele falou, né? Pessoal, então até mais, viu? Eu vou chegar lá e muito obrigado mais uma vez por tudo. E vou levar esse galãozinho aí como lembrança, ó. Não, não vou levar o galãozinho como lembrança, né? Eu vou levar o que eu aprendi no galãozinho como lembrança. Até mais então, pessoal. Dá um tchauzinho aqui, moça bonita. Lá, ó. Outra vez, ó. Tchau. Tchau, ó lá. A minha avó vai fazer o arroz, né, vó? É. Então já coloquei aqui pra fritar cebola e o alho. Uhum. E ali tá a água pra eu esquentar pra lavar o macarrão já tá cozido, só vou jogar uma água quente nele, uhum, pra ele soltar um pouco. Aqui, ó, deixei aqui o lixinho, porque o lixo que é da natureza, a gente joga na natureza. E o lixo que não é da natureza, como sacolinha, papel, a gente joga na lixeira. Uhum. Papel até pode jogar na natureza, porque se eu gosto... Mas plástico não. Vamos ver, ela vai jogando o arroz. Bom, eu vou colocar agora o arroz no fogo, aí na hora que estiver pronto eu mostro pra vocês. Tá, gente? Eu não lavo o arroz não, viu? Coloco direto da... Aqui, ó. Vai pôr a panela aí. Tem que mexer agora, porque depois não vai dar mais não. É. Não dá nem que isso aí. Tira as lenhas. Tira as lenhas aqui, Lourdes.
Mas só que isso aqui não aguenta fogo não, né? Hein? Isso aqui não aguenta não, né? Querem saber onde tá o dadinho? Peraí. Não, porque eu peguei. Olha lá, o dadinho. Na nossa rede. Olha lá, ó. Tava aqui deitado nesses colchãozinhos, ó. Olha onde ele foi parar. Na rede. Né, dadinho? Vou parar aí na rede, né? Vai dormir aí? Vai? Tá bom. Bom sono. Pera aí, Luz. É lambari, preto? Não, é uma... Como é que chama? Cunaré? Ou é não. Como é que é aquela outra? Como é que é? Eu esqueci. Vai pegar o tio, vai pegar ou vai soltar? Não. Vai pegar ele, mãe? Ô? Não, o que eu vou dizer é pequenininho, né? Não, mas não pesca maior. Mosca aí? Não pesca maior que isso, não. Ô, mas eu tô filmando. Ai, desculpa. Mas como que eu vou saber se eu peguei? Ô, preto, tira olha ele lá. Gente. Preto. Peraí. Débora, tira ele pra fora, senão você vai derrubar ele. Mãe, me dá. Me dá. Ah, ele vai cair no rio. Ele vai cair lá dentro de novo. Ele caiu na água, ele caiu na terra. O meu caiu na terra aqui, ó. Tio, mãe, me deixa pegar um. Ah, mas só faltava eu deixar cair, né? Almoço na beirada do rio. Ficou bom a leia. Dá uma olhada. Olívia. Mas você vem pescar e tá pintando linguiça? Cadê o peixe? Ai, quero colocar ele aqui na... Meu cadinho! Ela caçou, ela não pescou. Olívia! Cara. E aí, preto? Vai, Lívia, vai colocar mais lenha? Gente, a Lívia pescou o primeiro peixe da vida dela. Olha lá, que... tá feliz? A minha cara aqui. Puxa, Lívia. Puxa a linha. Traz a linha pra perto de você. Isso. Traz aqui o peixe agora. Vem aqui. Traz aqui o peixe. Vai estar enroscado lá em cima. Abaixa ela. Tá aqui, vó. Enroscou lá em cima. Vamos ver se eu consigo tirar com a mão só. Que bonitinho. Vai, tira o anzol da boca dele. Eu seguro, você tira. Não assim não, bem. Como que eu tiro? Isso. Tadinho. Tadinho. Ah, não vai tirar não, vó? Então puxa, vai. Isso. Outro peixinho. Agora a de Lourdes vai fazer... Mas tá fechado. É, abre, não tem problema. Mas aquele lá já tá aberto. Não, não tem problema. Eu vou ter que abrir. Qualquer hora eu vou ter que abrir. Eu tô cortando sua cabeça. Óleozinho. Deixa eu subir aqui, gente. Óleo. Você quer escumadeira? Eu quero... O alho tá ali no canto. Tá batido? Tá, você que bateu, lembra? O alho. Pode pôr tudo, viu, filho? Não vou usar pouca coisa. Tá nada, né? Já pode pôr na pia, se tiver sujo aí. Cebola. Não bate fogo, tá vendo? O macarrão tá aqui. Abaixei. Tá baixo? Tá. Não fique sentando aqui nessa coisa. Tá queimando, Luiz? Tá.
Então, cheirão, cheiro de folha. Bom, enquanto ela faz ali, gente, eu vou lá dar uma olhada na linguiça para ver como tá. Ela vai pôr agora o extrato de tomate, vai mexer o macarrão. Eu já volto aqui. Vamos descer lá. O carro ficou um pouco longe. E a gente tá fazendo em dois fogões. Tá assim uns 200 metros longe. E aquele ali só dorme. Mas eu vou lá olhar. Tadinha, ela que queria olhar, minha irmã, que ela gosta de fumar lenha, que nem eu. Mas eu vou olhar porque era especialista em fazer o macarrão, né? Eu olhei aí, ó. Vamos ver se tá bom. Tem pipoca pra fazer. E o fogo apagou e ninguém olhou. E a linguiça tá queimando. Mãe, eu olhei sim. Onde eu vou colocar isso aqui? Puxa pra cá, puxa pra cá, puxa pra cá. Cícero, ajuda eu a tirar aqui. A linguiça. Tira ele aí, deixa. Tira pra mim, ó. Vá, vá. Pega ele. Pia. Eu sou uma só, não tem como fazer duas coisas. Olha, gente, que delícia, ó. Que beleza, hein, velho? Falei pro seu Zé vir aqui com a dona Maria Inês tomar um café com a gente. Eles cozinham tem outra aí, tem outra. Eles cozinham na lenha igual a gente, velho. É você tirando uma e eu colocando outra. Pera, não joga de uma vez não, que eu tô aqui perto. Ai, perdi o peixe. Ai. Pula, man. Olha o peixe aqui, ó. Quase que eu perdi ele. Vou tirar ele e pula. Põe aqui, ó, que eu vou cobrir. Pega depois. Tem que colocar lá no balde. Ô, vó, pode trazer o balde. Cobrir com pano. Oi? Pode trazer o balde pra cá? Pode. Aliás, o Bob falou de você. É. Bom, agora eu vou arrumar aquele fogo ali, gente, porque é assim, tem muita gente. Mas cada um quer fazer as suas coisas, tá vendo? Né? Então, eu vou ter que arrumar, desligar e arrumar. Bom, gente, eu já fui lá, já olhei a linguiça, tirei e coloquei outra. Agora vamos ver o nosso macarrão ali, como é que tá ficando. E aí, de Lourdes? Hã? Vim olhar o molho aqui. Começou a ferver agora. Ah. Vou orar mais um pouquinho. Tá no fogo baixo. Você aqui abaixou? Não. Então vamos erguer. Esperar um pouquinho pra ferver pra colocar o macarrão. Olha ali. Temperando nosso macarrãozinho. Vamos tudo. Que macarrão gostoso que vai ficar. Não dá conta de mexer. Não sabe. Aí quer eu não outro sei. Outro garfo? É. Que tem. E hoje a gente tá fazendo aquele macarrão de mãe. De manhinha. É, aquele macarrão furadinho. Macarrão de manhinha. Dá pra fazer um canudo, gente. Esse macarrão é tão grosso que dá pra tomar suco com ele. Coloquei tudo o outro molho. Eu devia ter colocado, ó. É. Porque não ficou tão suculento como eu esperava. Quer pôr? Assim mesmo? Não ligo, não. Não vai esfriar? Deixa eu dar uma esquentadinha. Põe tudo, Lourdes. Espreme aí. Meu bucho não liga, não. Mas ficou até bonito. Tá bom, né? Tá. Deixa eu tirar uma foto. Peraí. Pronto.
mais aqui do lado, né? Esquenta. Bom, nosso macarrão tá praticamente pronto, né? É. Agora falta terminar de ver a linguiça que tá lá embaixo. E... pode deixar tampado aqui? Fritar o peixe. Esse é daqui, né? É. Sim. Tampar o macarrão. Vai deixar ferver um pouquinho? Vou. Vou só limpar aqui, ó. Tira aqui a linguiça? Tira aí. Ó, tá fritinha já. A gente já fritou um tanto. Agora vamos tirar o restante. Eita, ó, que maravilha. Delícia. Mãe, pensa no escândalo que a Lívia deu pra tirar. O pé até chorou. Que é isso? Ó. Ela falou assim, desculpa, neném. Gostoso? Olha, rapaz, chegou com a mocinha. Que delícia! Aqui, larguei a cana aqui. Agora tem que tirar a panela de lá, né? Tem. Que até limpar esses peixes para fritar. Vou tirar. Ah, isso aqui é de lá, né? Mas pode deixar aí. Você consegue tirar ela lá, pôr no chão? Tampa tudo, Lur. Tampa tudo, as conchas também. Acho que é o contrário. Puxa, puxa! Agora é assim que pega. Oh, perdão. Não é assim que, que eu vou pôr, galera. O quê? Assim, põe no chão aí do lado. Não consegue tomar fazer cuidado, assim, pelo amor de Deus. Outro não, outra não, eu tô pensando. Aí, de Lourdes? Hã? Quer pôr aí? Vou pôr aqui perto da lenha? É. Então põe. Eu vou lá buscar uma tampa pra tampar isso aí. Gente, pelo amor de Deus, essa panela aqui, hein? Não é melhor virar esse cabo pra lá, não? Não, tá falsa, eu tô com medo dela virar. Não pode deixar o fogo apagar. É. Né? Mas a gente acende de novo, não tem problema não. Não, mas eu não quero deixar ela apagar. Meu canivete? Tá lá? Deve estar aqui na mesa. Pega lá o canivete pra mim. Ainda bem que cobriram aqui, né? As indesejáveis tá chegando já. Não, mas coberto não tem problema não. Aqui, Maria. E o foguinho ali tá que tá, hein? Fazendo fumaça. Ah, vai o preto inventar uma. Vamos lá, Madalena. O que você vai fazer de bom aí? Onde eu vou pôr? O que você quer fazer, preto? Passar a linha aqui, mas o anzol, ó. Mãe, onde eu vou pôr ele? Pera aí. Deixa eu só gravar a Madalena aqui. Que foi o outro. Vai bem. Deixa eu pôr essa toalha aqui. É, eu quero mostrar que eu vou temperar com o limãozinho da ali do mato. Onde você acha esse limão? Ali, ali tem um pé. Um pezinho, achamos quatro limão. Olha que maravilha. Tá de brincadeira. E eu esqueci de trazer limão, gente. É, mas a natureza é pródiga. É. Eu achei quatro limões ali. Ah, ali. Olha, que maravilha. Bobinha. Isso aqui pode jogar na natureza. Pode mesmo. Mas ó, você tirou todo o cardo? Aqui tem... é, eu já tinha picado alface, né? Não, já tinha picado abacaxi, maçã e uva passa que eu coloquei. E hoje eu piquei o alface. É, hoje nós somos chique. Antigamente nós íamos pescar com a marmitinha, o feijão endurecia com o arroz e virava uma pedra, você lembra, preto? E nós éramos tão felizes comendo aquela colherzinha, aquele arroz frio. Ó, e aqui tem a torta. Hoje a gente já tem torta, já tem... Não sei se a torta tá certa. Deve tá torta certa. Olha que torta bonita, gente. Brincar não, sou. Eu vou passar uma água aqui. Passa lá mesmo. Passa ali mesmo. Ah, eu tenho que ir. Vai lá, lava lá mesmo. Enquanto isso... Mãe do céu! Eu ia cair de boca! Se o negócio dobrou assim, eu ia cair de boca lá dentro. Chega a doer meu joelho. Eu forcei o joelho para trás. E você sabe nadar, né? Sei, chega então, lá nada. É nada. Chega lá nada. Chega lá em nada. Esse bolo aqui é doce? Sei não, Pedro, não sei.